Fala, meus queridas, beleza? Daniel da Tecnic Design trazendo mais um vídeo pra vocês hoje. Galera, antes de começar o vídeo, eu quero mandar um salve pro meu inscrito Hunter Júnior de Goiânia, porque ele foi o primeiro, aliás, ele foi o único até agora que acertou quanto eu cobrei no computador da Positivo e do gabinete de plástico do último vídeo. Ele acertou, foi R$500. Ele, além de ter sido o primeiro, ele foi o único. E também tem um outro inscrito, é Paulo César Lavratti Júnior, e ele é do Rio Grande do Sul. Pessoal, não olhei na cola, tá? Tô tentando lembrar de cabeça aqui. Se eu errei no próximo vídeo, eu me corrijo. Paulo César, ele acertou no chat, tá? Porque o vídeo ali eu coloquei ele como estreia, então no chat ele falou ali que foi R$500. Então, Paulo César acertou, Hunter Júnior acertou também, os únicos que acertaram. Pessoal, o vídeo hoje é o seguinte, eu tô com um notebook da Acer aqui, que eu troquei o teclado desse notebook tem mais ou menos uns 5 meses. Troquei o teclado, ficou funcionando bonitinho, belezinha, perfeitinho. Agora, pessoal, esse notebook ele voltou aqui com o teclado parado, não funciona mais nenhuma tecla. O teclado parou, touch do mouse parou também. Tem mais ou menos um mês, galera, que o dono desse notebook, ele já entrou em contato comigo dizendo que o teclado estava ruim. É que ele estava sem tempo de trazer, acabou trazendo agora. Pessoal, deu problema depois da garantia. Daí eu dou 3 meses de garantia aqui porque eu vendo o teclado junto com a mão de obra. Então aqui, no caso, não é responsabilidade nossa. Mas eu também tô desconfiando, galera, que o defeito aqui não seja um teclado não, seja alguma outra coisa, porque eu já troquei bastante teclado de notebook e nunca estragou o teclado, galera, com menos aí de, sei lá, um ano pelo menos, vai. Vamos ver o que que tá acontecendo, galera. Em todo caso, eu já peguei aqui, ó, um teclado, então eu vou estar abrindo esse notebook da Acer, vou estar colocando esse teclado aqui para ver se com esse funciona. Porque se eu colocar esse daqui também não funcionar nada, galera, aí o defeito ali tá realmente na placa-mãe. Não dá para afirmar agora, é uma desconfiança, pode não ser também. Vamos saber se é ou não agora. Pessoal, esse daqui é o notebook, ó. Tá, esse teclado aí que foi trocado, ele apresentou problemas cerca de uns 4 meses depois que eu fiz a troca aqui. Então já coloquei aqui um teclado externo, ó, mouse, porque o touch também parou. A gente mexe aqui, ó. Ah, agora funcionou. Ele disse que para mim que não estava funcionando. O rapaz disse que não estava funcionando e eu realmente testei, não estava funcionando. Deixa eu até mexer nesse teclado dele aqui. Ó, teclado realmente não funciona nada. O Enter estava solto aqui, galera. Parece que foi puxado para cima. Ele está até meio erguido, ó. Vou colocar aqui para vocês verem. Está até meio levantado. Mas ó, o touch funcionando. Agora há pouco não funcionou. Mexi agora, voltou a funcionar. Então vou estar fazendo o que agora aqui, galera? Vou desligar, abrir, colocar o outro teclado e ver se resolve. Se resolve não, e ver se ele funciona ali com aquele outro teclado que ele... Se eu colocar o outro e não funcionar, o defeito aqui está na placa-mãe mesmo. Aí, infelizmente, eu nem vou aconselhar o cliente trocar a placa-mãe, galera, porque hoje em dia é um serviço que fica muito caro, cara. Muito caro mesmo. Ele já está usando lá com teclado externo, continua usando assim. Ó, pessoal, seguinte, já tá aqui tirado, tá? Ó, coloquei o outro teclado aqui já, tá? Não gravei porque fazer as coisas com a mão só fica impossível. Então o teclado já tá conectado. Essa placa, ela tem 2 encaixes para teclado, ó. Ela tem um aqui, aonde tá, tem outro aqui mais em cima. Os dois funcionam, viu, pessoal? Aí nesse modelo de placa aqui, os dois funcionam. Tirei a plaquinha do botão de liga e desliga ali, que eu vou precisar dela para tá ligando. Então vou tá colocando agora aqui, ó. Maravilha, colocado. Pessoal, vou apertar para ligar e já vou soltar ela rapidinho para apertar aqui o F2 aqui para ver. Nem sei se eu tô apertando direito. Aí, ó. Aí, galera, ó, entrou no setup, ó. Tô apertando o ESC aqui, ó. Tá funcionando. Então ali
parece que queimou aquele teclado, galera. Agora, pode ser que a placa-mãe esteja queimando o teclado? Pode ser, né? Não dá para mim saber agora, mas pode ser sim. Vou estar fazendo o que agora? Vou estar dando uma mexida ali naquele teclado, vendo esse flat, dando uma limpada para ver, né? Vamos ver, mas aqui eu já identifiquei que não é na placa-mãe, que o teclado está funcionando. Vou fazer o teste, pessoal, aqui no de cima, ó. Na parte de cima aqui, ó, para ver se vai... Vou desligar aqui na fonte aqui, para ver se o teclado vai funcionar ali também. Eu não lembro, galera, se estava ligado nesse de baixo ou no de cima quando eu tirei. Realmente, sinceramente, não lembro. Mas eu vou estar dando uma pausa agora aqui, vou estar colocando ali no de cima, já retorno aí. Tá aí, galera, colocado aqui, ó, na parte de cima. Vou estar ligando. Por que que eu estou fazendo esse teste, pessoal? Porque, sei lá, de repente um desses aqui está queimado, mas pelo jeito não está, não. Né? De repente algum... lugar aqui onde encaixa o cabo flash estaria queimado, mas não tá não, ó. Tá ó, funcionando, ó. Mas aqui já deu pra gente ver que o problema não tá na placa-mãe. Então agora eu vou estar desligando, vou estar mexendo de novo naquele teclado dele ali, ó, que é esse aqui, pra ver se não é alguma coisa aqui nesse flash. Cara, não sei. Não sei, galera. Sinceramente, parece que tá queimado realmente, mas vou dar uma mexida, de repente até corte um pouquinho a pontinha aqui. Vamos ver o que que vai dar. Bom, galera, já liguei, ó, tá o cabo flat colocado, eu coloquei só o flat do teclado e realmente, pessoal, ó, não funciona nada nesse teclado. Então, o que aconteceu aqui, pessoal, é que realmente esse teclado queimou. Cara, a primeira vez que eu vejo um teclado de notebook queimar assim, geral mesmo. Já vi ele entrando em curto, disparar a tecla, falhar a tecla, mas queimar assim, não funcionar nada, primeira vez. Então, na verdade, aqui... o problema nem tem a ver com o primeiro, que foi o teclado em curto, né? Que falhava algumas teclas. Esse daqui, agora é o teclado, ele queimou. Pode ser que a placa-mãe esteja queimando o teclado? Pode ser. Vou estar fazendo o quê? Vou deixar um pouco ligado agora, galera, com esse teclado aqui, ó. Pra ver se não apresenta algum problema aí, né? Provavelmente não vai apresentar não, mas é um teste aí que a gente tem que estar fazendo. Então, agora eu vou estar desligando ele de novo e fazendo de novo aqui a troca do teclado. É, pessoal, eu testei agora no Word aqui, meu, todas as teclas funcionaram, galera, todas, não teve uma que falhou. Vou deixar um tempo ligado aí, né, pra ver se esse teclado também não entra em curto, porque ele pode ter funcionado agora, mas daqui a pouco para também. Ficando funcionando, galera, vou passar pro cara, vou falar, ó, teu teclado queimou. Solução, trocar o teclado. Em último caso, galera, se ele falar, ah, não tô sem grana, isso, aquilo, sei lá, eu falo pra ele, vamos fazer o seguinte, já tá aberto lá, eu te dou um desconto da mão de obra e eu te coloco o teclado que eu tenho lá. Não dou garantia dele, se você levar para casa ele parar de funcionar. Aqui, pessoal, se tivesse dentro do período de garantia, não tinha nenhum... não tinha mais nem meio mais, galera. Se tivesse na garantia, eu ia falar para ele. Então, vou fazer o seguinte, vou encomendar um teclado. Assim que chegar, você me traz o notebook, eu troco, não te cobro nada e você leva embora. E a garantia se renova, ela começa de novo. Porque, pessoal, é assim que funciona, ó. Se eu troquei um teclado do notebook e funcionou 2 meses e aí deu problema, e eu tenho que trocar novamente... o cara não tem só mais um mês de garantia, a garantia ela se renova. A partir do momento que ele sai com o notebook daqui, passa a contar 90 dias. Vamos ver aí o que ele vai decidir. Tá aí, galera, o cliente entrou em contato já mais de 2 horas, cara, eu mandei mensagem pra ele agora que ele entrou em contato. Ele falou pra eu colocar esse teclado mesmo usado e ele paga só a mão de obra. Então ele tá ciente que esse teclado tá indo sem garantia. O teclado, a cortesia, tá sendo cobrada a mão de obra. Vou fazer a troca agora porque eu preciso entregar hoje ainda, pessoal, esse notebook, porque o cara usa muito. Agora são 5:30 da tarde.
galera, liguei aí, ó, tá na parte da senha. Vou colocar a senha aqui então. E vamos testar, pessoal. Vamos ver como é que ficou aí esse teclado. Windows 8 ainda, cara. Cara, esse Windows é muito chato, mano. Vou abrir o bloco de notas aqui, ó. Mas, ó, escrevi ali, ó, o bloco, escreveu tudo certinho. Agora eu vou testar, galera, todas as teclas. Todas, todas mesmo. Eu não vou deixar nenhuma aqui sem testar. Tá meio lento, ó, meio lerdo. Tá bom de formatar esse notebook aqui, hein? Então, galera, ó, vou começar, ó, pelo acento. Vou testar aqui, ó, em sequência. Depois vou vir aqui pro teclado numérico, hein? Pessoal, aí todas as teclas estão funcionando. Agora eu não sei se esse teclado é realmente do último notebook que eu troquei o teclado ou se é de algum notebook que eu desmontei, pessoal, e estava guardado aqui, porque se fosse daquele que eu troquei o teclado, uma tecla pelo menos ela não estaria funcionando. E aqui todas as teclas estão funcionando. Agora eu não sei, galera. Sinceramente, eu não sei se foi um teclado de serviço que a gente fez aqui ou se é um teclado que estava guardado de notebook que foi desmontado. Então, galera, só recapitulando, o notebook que eu troquei o teclado há 5 meses atrás, eu tava olhando nos registros, galera, no meu, de conversa com ele aqui. Esse notebook, ele apresentou problema no teclado 36 dias após os 90 dias de garantia. Então foram aí 126 dias após o conserto, queimou esse teclado. Não tem nada a ver com o serviço que foi feito antes. Se tivesse na garantia, a gente teria trocado sem problema nenhum, o cliente não ia pagar nada. Eu tinha esse teclado aqui, o cliente optou por colocar esse mesmo, vai sem garantia, como cortesia, só estou cobrando a mão de obra dele. Eu vou sugerir, galera, para ele o seguinte, vou falar, ó, vamos fazer assim? Vai usando esse teclado aí, se ele estragar rápido, a gente faz assim, a gente compra o teclado novo, coloca e eu te dou uma formatação que custa 100 reais. E aí você não perde nada. Caso dê problema nesse teclado aí, o valor que você pagou de mão de obra hoje aqui, você ganha na formatação. Fechou? Eu acho que é uma boa para ele, para mim também, porque eu não perco nada. Vou fazer assim. E tá aí, foi um serviço, fiz rapidinho, galera, acho que foi o meu tempo recorde aqui de troca de teclado. E ficou tudo certo, graças a Deus. Agora eu vou estar entrando em contato com o rapaz para ele estar vindo buscar. Beleza, pessoal? Esse foi o vídeo de hoje, espero muito que você tenha gostado. Obrigado por ter assistido até aqui. Se inscreve no canal se você for novo, ativa o sininho para receber as notificações. Deixa o like se gostou, se não gostou, deixa o dislike. Deixa o seu comentário, pessoal, o que você acha? Você acha que vale a pena o cliente arriscar colocar um teclado usado sem garantia ou seria melhor ele ter colocado um novo, pessoal? Eu cobrei 100 reais de mão de obra. Se fosse para fazer a troca do teclado e tudo, aqui pela loja ia sair para ele 250 reais. Ele optou por fazer aqui somente a mão de obra e arriscar esse daqui. Você acha que ele fez bom negócio ou não? Nos dias atuais aí que as coisas estão difíceis. Se inscreve no canal se você for novo, ativa o sininho, deixa seu like, segue no Instagram também, participa do nosso grupo de informática. O link fica aqui na descrição. Quero que Deus te abençoe demais e até o próximo vídeo. Tchau!